Oi, gente, tudo bem? Hoje eu nem te conto que eu vim gravar um vlog pra vocês. Não vou aparecer porque. Aparecer, gente, que eu não tô em condições. Eu tô tossindo muito, por isso que eu tô muito atrasada nos preparativos. Quero muito fazer as coisas que estão faltando, mas eu tô com muita tosse mesmo. E aí irrita bastante. Vou tentar gravar pra vocês. Olha só o estado, né? Hoje vai ser um vlogzinho rápido de rotina. Hoje eu tô o quê? Terminando encomendas, ó. Ali é um saco de cofrinhos que eu tô fazendo, né, da encomenda. Só que eu perdi três rótulos, aí eu vou imprimir. Mas eu tava precisando de tinta. Comprei a tinta da Epson aqui, ó, pela Amazon. Foi R$ 56,90. Então agora eu vou carregar a impressora porque tá zerada mesmo, zerada, tá? Completamente tudo. E agora eu vou colocar ali pra encher. Eu não consegui fazer limpeza no quarto, gente, por conta dessa tosse, tá? Mais de uma semana. Então eu não consegui. Tem muita coisa para fazer, ó. A gente fez os reparos na parede aqui. Já compramos tinta, massa, compramos várias coisas pra fazer esses pequenos reparos de fim de ano, mas infelizmente eu tô desse jeito. Então a gente vai ver se consegue fazer daqui pro Natal, né? Porque tem aqui. A gente vai amassar toda a parede da sala, tá? Comprei o papel de parede. Então, assim, muita coisa para organizar. Aqui são as blusas que eu gravei, ó. Eu preciso pendurar tudo no guarda-roupa, tirar, separar roupa, tirar algumas que eu não vou usar mais. Aqui são as novas que chegaram, né? Que eu ainda vou gravar vídeo. Ó, tem duas blusas, um short, mas eu tô esperando mais. E tá esse pequeno caos, por isso. Porque eu preciso limpar o quarto, mas não posso por conta da tosse. Preciso também terminar as encomendas. Vou terminar isso hoje, inclusive, ó. Comprei aqui as caixinhas que estavam faltando. Essas caixinhas estão bem carinhas agora. Aqui na cidade eu paguei R$ 13, tá? Num pacote com 10 caixinhas 5 por 5. Aqui foram coisas que chegaram hoje do correio, ó. E aí depois eu vou gravar para vocês, tá? Isso aqui, chegou isso aqui, ó. E da Amazon chegou isso, chegou umas ponteirinhas pra ferramenta, tá? Pra parafusadeira. Mas é isso, vou aqui encher aqui o tanque da impressora e depois vou começar a fazer as encomendas. Aí eu volto mostrando mais alguma coisinha pra vocês, tá? Gente, voltando com vlogando, ó. Acabei criando coragem, né? E arrumando aqui os cabides, separei por cores, né? O máximo que eu pude. Então aqui são as pretas, verdes, aqui é branca e bege, tem essa aqui no meio, eu vou tirar, essa é uma tie-dye, tá? E vermelha, rosa, lilás, amarela, né? Essa corzinha assim. E aqui estão as estampadas. Ali tem uma calça, mas eu preciso organizar muito mais. Meu guarda-roupa é pequeno, ele só tem quatro portas, três gavetas. Então, assim, eu tenho muita coisa, gente. Ó, lá em cima fica toalha, fica rede. E ali é aquele bebezão que eu tenho. Aqui eu tenho que arrumar, porque aqui geralmente é casaco, essas coisas que você não usa o tempo todo. Isso aqui eu tenho que tirar, ó. Isso aqui é um cachecol, caiu até um cabide. Ó, eu tenho esse cabide aqui, ó. Que é só pra colocar esse tipo de coisa, né? Cinto, cachecol. Aí eu tenho alguns cachecóis. Sendo que aqui não faz frio, né? É muito difícil, só no mês de junho, agosto, que geralmente é frio. Mas eu tenho esse aqui, ó, que é do Harry Potter, que eu comprei, né? Da Grifinória, que eu comprei na época da festa, ó. Bem lindinho. Esse aqui eu sou apaixonada nele. Esse e esse eu comprei em Belo Horizonte. Eu acho que foi Belo Horizonte, eu fui Campinas, não lembro, mas eu acho que foi Belo Horizonte. Esse aqui que eu acho lindo, muito chique. Acho muito chique, gente, o inverno, mas infelizmente aqui a gente não tem. E esse aqui que ele é bem pesadão, ó. Ele forma uma flor aqui nele, ó. São muito lindos. Mas eu guardo, porque se eu precisar ir para um lugar frio, eu já vou ter, né? Então eu vou organizar, vou colocar esse aqui. Tem até uma touquinha também que eu comprei. Esse foi em BH, tá? Eu lembro porque. Ó, essa touquinha aqui. Tá? Tem até foto com ela que eu tirei na época, porque tava muito frio quando a gente foi. E eu não tinha nada de frio ainda. Eu tive que comprar lá algumas coisas. Comprei bota, inclusive, que eu só tenho uma bota até hoje, né?
E eu só usei lá mesmo. Depois que eu voltei, eu não usei mais. E aqui tem várias roupas que eu tirei. Por quê? Muitas não já estão servindo em mim. Outras eu preciso provar para ver se serve. E aí eu vou ver que destino eu faço com elas. Algumas, como essa daqui, ó, que eu usava mais para sair na rua. Mas ela já tá assim, ó. Então já vou colocar para casa, tá? Para vestir em casa. Vou tirar algumas que eu uso em casa, né? Que já estão velhinhas. Porque as velhinhas, gente, nesse calor são as mais gostosas de usar. Não sei se vocês são assim, mas enquanto mais fininha, tipo essa que eu tô aqui agora, ó. Mais gostosa, tá? E é isso. Então, vou tentar arrumar aqui, né? É, essa parte de cima tá ok. Vamos dar um jeito nessa de baixo, ver como é que fica. Tenho que achar minha árvore de Natal pequenininha de Harry Potter. Sempre boto todo ano, mas não achei ainda. Parte das gavetas, né? Que é roupa íntima e roupas de casa. Uma de short, outra de blusas. Lá em cima tenho fronhas, lençóis. Tá? As calças jeans fica no outro armarinho lá no quarto da minha mãe, porque não cabe aqui. É, meu guarda-roupa é 4 portas, mas ele é muito pequeno pra mim, gente. Eu precisava de um guarda-roupa bem maior, né? Esse aqui eu já tenho há muito tempo. Eu acho que tem mais de 10 anos já que eu tenho ele. E eu tô usando, porque ele tá legal, né? Tá bem. E também porque o meu quarto é pequeno. Acho que ele não vai caber um guarda-roupa de 6 portas. O quarto da minha mãe é maior. O guarda-roupa dela é enorme. Mas, assim, aqui no meu, acho que um guarda-roupa de 6 portas vai ficar bem apertado, tá? Do mesmo jeito que eu queria uma cama de casal. Mas, infelizmente, se eu colocar a cama de casal, eu vou dormir aonde? Né, ó, porque é muito estreitinho, tá? Então é isso, eu vou gravando pra vocês, tá? A gente tá no processo de arrumar a casa, decorar, a árvore eu já montei. Não mostrei pra vocês ainda, por quê? Porque nós estamos esperando chegar algumas coisas que eu comprei online pra poder decorar, tá? Gente, continuando, né, o vlog que eu fiz, hoje já é o outro dia, tá? E o que acontece? Ontem, na verdade, ontem foi o outro dia do começo, né? Só que ontem eu não gravei. A gente, ó, quebrou a parte da parede, né, que vai consertar. E a gente foi buscar a tinta e a massa que a gente comprou, tá? Aqui é massa corrida e aqui é a tinta branca. Porque pra parede, gente, a gente só gosta de branco, tá? E aí coloco os detalhes na decoração, porque a gente já pintou de várias cores. Essa parede já foi azul, já foi rosa, já foi verde. Só que atualmente eu prefiro que ela seja branca, porque dá muito trabalho de quando a gente pinta colorida, dá muito trabalho a gente ter que cobrir depois quando quer trocar a cor. Então a gente decidiu que só vai ficar pintando de branco. Aí aqui nós temos a massa e a tinta, tá? Então é o que a gente vai fazer esse final de semana. Tô finalizando a minha encomenda, ó, aqui são os cofrinhos, eu tô fazendo ali as etiquetas. Aqui são as blusas que eu tirei naquele dia. A casa tá toda desarrumada, né, como eu falei pra vocês. A gente vai precisar passar a massa, lixar, isso suja muito. Ontem a gente passou um pano aqui, né, o mó, pra tirar só a poeira, né, e poder passar a noite. Porque eu tô tossindo muito, gente, muito. Inclusive, né, isso é muito ruim pra mim. Mas, ó... Eu tô fazendo isso aqui agora, porque a minha mãe foi comprar ali os saquinhos pra colocar no cofrinho. Aqui são as etiquetazinhas, tá? Então, aqui, ó, coisa pra guardar ainda. E vindo pra cá, gente, ó, a gente tem o restante das coisas que compramos, né? Nós compramos, ó, lixa, compramos... Aqui é uma tinta, nessa cor aqui, ó. Vai pra parede ali, tá? E aqui nós temos... Aqui tem uma tinta branca pra pintar uma mesa ali. A gente pegou um pincelzinho. E aqui só... Ah, tem um rejunte também, gente, ó. Esse rejunte aqui de silicone, né? Siliconado. Que é pra... só pra fazer em alguns lugares. Que sai, né? Aqui não tá, mas, por exemplo, lá no banheiro. Aí sai um pouquinho do rejunte, a gente vai passar, tá? Isso aqui, ó, você faz o detalhezinho com o rejunte. Então, precisa dar uma ajeitada. A gente comprou também a serrinha da nossa Tico-Tico, né? Da Serra Tico-Tico. Porque eu tenho um projetinho pra fazer ali com aquelas grades ali que foi de cama. E aí, a gente vai fazer, tá? Aqui são as cortinas que a gente tirou, tá? É, no sabão, a gente vai enxaguar pra colocar elas, estender. E aqui, gente, ó, esse meu quarto, eu até dei uma arrumada por cima, porque vinha de caixa até aqui. Muita coisa da lojinha, coisa de festa.
Aqui estão as coisas do aniversário, ó, que eu tô fazendo. Mas eu tô muito atrasada, gente. Meu aniversário já é daqui a 5 dias. E eu ainda tenho coisas de feltro. Eu não tô conseguindo costurar feltro por causa do pelo. Vou ver se minha mãe termina pra mim. E eu não tenho decisão de nada, de como vai ser bolo. De nada, gente. É o ano que eu tô mais desanimada, porque eu já tô doente há 3 semanas. E eu não tô aguentando de tanto tossir. Aqui, ó, faz parte da encomenda também. São os tubetes. Na verdade, esses aqui, ó, vão de brinde, tá? Esses tubetinhos. A cada animalzinho, ele foi adesivado com a estampa. Aqui a onça. Aí, ó, nós temos o tigre, a girafa. Aí tem o hipopótamo e a zebra, tá? Aí aqui eu vou fotografar tudo ainda. E eu quero entregar essa encomenda, acho que de hoje pra amanhã, tá? Aí, é isso, gente. Essa baguncinha aqui parece não ter fim. Ah, chegou coisa da Shein, que eu tenho que gravar pra vocês, ó. Só um spoiler, essa caixa tá cheia de coisas, coisas de Natal também. Mas tem coisa por ali, tem coisa em todo canto, tá? Só que essa semana tá bem tumultuado. Eu preciso terminar a parte das horas da minha universidade pra poder colar grau, gente. Senão eu não vou colar. E eu confesso que eu tô morrendo de preguiça de fazer isso, porque eu tô desanimada total. Mas enfim, né? É o que nós temos pra hoje. Então é isso. Eu vou terminar, né, de cortar as etiquetas pra finalizar a encomenda antes de começar a mexer aqui com paredes, as coisas, por conta do pó, né? Ontem a gente tirou, não sei se vocês lembram aqui, mas essa prateleira, ela era aqui. Aí ficou o buraquinho aqui, ó, a gente tirou daqui e botou pra cá. Porque meu irmão trocou esse monitor, que ele comprou um notebook pra ele, né, que o computador dele, ele só gosta, deixa eu focar, ele só gosta de desktop, mas o dele deu problema. Já é o terceiro que ele compra. E aí dessa vez ele decidiu comprar um notebook. Então ele comprou um da Asus, né, tá esperando chegar. E aí o monitor dele, ele trocou pelo outro que ficava aqui na cozinha, que era menor, tá? O outro eu acho que é 14 polegadas, esse aqui eu acho que é 16, se eu não me engano. Aí a gente usa o monitor como TV, porque a gente tem essa TV Box, tá? Nós vamos tapar isso aqui, ó, com massa, né? E vamos pintar. Ali também foi feito no fogão, ó, os reparos. Então a casa tá toda assim, no meu quarto também tem. Então nós vamos pintar. Provavelmente a gente não vai pintar a casa toda, porque não vai dar tempo, a gente vai pintar mais o meio, tá? E o quarto eu vou fazer só o reparo ali, porque meu quarto ele foi pintado, acho que não sei se foi o ano passado, acho que foi, e ele tá, as paredes estão branquinhas, porque lá não fica os pirralhos, né, que bota pé na parede, essas coisas, então estão bem branquinho. Só onde foi feito o reparo de cimento, mas o meio da casa tá bem sujo, principalmente por conta das crianças, né, que risca a parede, bota pé, bota mão, então vai ficando bem sujo. Mas é isso, gente, louca pra arrumar a casa pro Natal, mas eu preciso terminar essa encomenda, preciso entregar as minhas horas pra poder estar livre. E ainda tem as coisas da festinha, gente, vocês me desculpem, vai ficar meio atrasado, mas eu vou conseguir, tá? Gente, eu quero mostrar pra vocês, né, eu tô narrando, gente, eu extraí o dente hoje, então vocês... relevem se não ficar tão bem, tá, a narração, mas a gente fez essa mesa com 2 estrados de cama, tá, que a gente tinha aqui, e eu já tinha idealizado ela há muito tempo, só que a nossa serra de cutico tinha quebrado, e aí a gente comprou uma nova lâmina, e aí quando foi nesse domingo a gente conseguiu terminar entre aspas, porque falta ainda deixar ela mais firme, mais durinha. Mas já tava tarde, a gente já tinha feito muitas coisas. E aí a gente deu uma pausa pra fazer depois, só depois, tá? E aí na segunda a gente adiantou a parte da pintura da casa, né? De amassar essas coisas. E na terça, né? No caso hoje que eu tô narrando, eu acabei extraindo o dente, gente. E aí não pude ajudar nessa parte. Meu irmão e minha mãe continuaram fazendo, mas aí a gente vai ter que se atrasar um pouquinho, tá? Inclusive na festa de aniversário, eu já decidi que só vou fazer semana que vem. Não vai dar tempo de terminar, porque além de eu estar
tossindo, né? Eu extraí o dente, foi bem complicado a extração. Levei ponto, tudo, então eu tô de repouso e eu não posso fazer esforço. Então, assim, conversando aqui com a minha mãe, a gente achou melhor deixar pra semana que vem juntar a minha e a dela, tá? Mas voltando aqui para o assunto, essa mesa ficou perfeita, gente. Eu quero ela fininha mesmo, tipo com um balcãozinho de mesa. E vocês vão ver aí no decorrer do vídeo, tá? Vídeo de preparando a casa pro Natal, pro Ano Novo. E aí a gente comprou algumas coisas, né? Tinta, massa, tintas, na verdade, né? Porque teve três tipos de tintas diferentes, pincel, lixa. E a gente vai reformar algumas coisas. A primeira coisa que eu quero fazer é ajeitar essa mesa, tá? Essa é aquela tipo de mesa de bar, aquela mesa que fecha, e a gente tem ela há muitos anos. Ela era branca, era da Brahma, eu acho. E aí, com o tempo, a gente foi pintando. Ela atualmente é essa cor bege, faz alguns anos que a gente pintou, acho que tem uns 3, 4 anos já. E dessa vez eu quis pintar novamente. Agora a gente vai voltar para a cor branca. Eu comprei essa tintinha aqui. E aí foi uma tinta pequena, gente, porque a gente vai cobrir essa parte de cima com este papel aqui, ó, de parede, papel amadeirado. Então, não precisa pintar aqui, eu só vou pintar a bordinha onde a tinta vai pegar, tá? Porque não vai ter necessidade de pintar o meio. E aí, a gente vai pintar aqui a parte de baixo, tá? Então, é isso que eu vou começar fazendo hoje. Não será um vídeo que será iniciado e terminado hoje. Por quê? Porque você tem o tempo de secagem, né, da tinta. Vocês vão ouvir esses barulhos, ó. É outros consertos que a gente tá fazendo. Depois eu mostro pra vocês, que é a parte da pintura da casa, né? A gente vai dar uma organizada aqui geral. Mas hoje, vamos lá, né? A minha parte ficou com a mesa. Então, gente, eu vou começar pintando aqui as perninhas da mesa, né? Vou lixar alguma coisa aqui. Eu não sei se vai precisar, vou ver. Mas a gente tem lixa aqui, ó. Comprei algumas lixas. Tá, só que essa lixa, gente, ela é pra massa e pra madeira, então não sei se vai servir, tá? Eu acho que a de ferro, se eu não me engano, é uma que é cinza. Mas eu não sei se a gente tem aqui nas nossas coisas. Então, pra vocês verem o antes, né? E o depois, tá? E o depois. Vou até tirar as coisas de cima pra poder fazer assim bem legal, pra gente poder ver a diferença e comparar. Vocês não liguem, porque aqui são as cortinas que a gente tirou, né? Que a gente tá arrumando a casa pro Natal, então a gente teve que lavar, né, gente? Porque a gente tem outras cortinas, mas a gente vai guardar a cortina limpinha. Só pra vocês, a mesa, ela atualmente está assim, gente, ó. Tá? Trouxe pra cá, né, que não tem a cortina pra não atrapalhar tanto, mas olha só. Então vocês olhem aí bem direitinho pra olhar, né? Gente, essa parte teve que ser narrada porque tava com música o vizinho, tá? Então eu tive que narrar. Eu peguei massa corrida, e eu tirei, passei na patinha, gente, que ela tava bem acabada, bem sofrida, né? Com algumas ranhuras, rachaduras. Então eu fiz tudinho, assim, reformei ela. E aí eu tô mostrando a mesa, né, que eu pintei já os pés dela, a lateral. Essa é a primeira mão, né? Tipo o prime. E aí, ó, amanhã eu vou continuar, tá? Gente, ó, eu deixei pra vocês a imagem, né, de como tinha ficado, mas tava com música, então eu não pude falar. Olha só, eu dei essa primeira mão, né, tipo um prime, e aí amanhã eu venho dando uma outra mão, né, como eu falei pra vocês, essa parte de cima vai ser coberta, tá, com papel de parede, e só as pernas vão ser pintadas. Eu não pintei embaixo também, porque não tava enferrujado, nada. E aí, eu vou pintar só as pernas e essa lateral, né? Porque o papel de parede vem só até a borda, tá? Então, vou deixar secar. E aqui a patinha, gente. A nossa patinha, que o nome dela é Suzy, tá? O que é que eu fiz, gente? Ela tava cheia de rachadurinhas, assim, e da própria tinta, que são camadas. Apesar de ter dado uma lixada de leve, mas ainda ficaram. Então, eu peguei massa corrida e saí passando nela todinha. Então, deu uma restaurada na bichinha. Aí amanhã eu venho com a lixa bem de leve, né, pra acertar, deixar ela lisinha e poder passar a tinta. Nos pés dela, gente, eu vou pintar, né, a parte do pé dela que desbotou, ó, tá vendo? Tá tudo sem cor já, mas eu acho que era vermelho.
vermelhinho, amarelo, não lembro. E aí eu vou colocar grama artificial. Vou ver como que eu vou fazer pra colar. Por quê? Eu tô pensando em colocar a fita 3M, porque não tem outro tipo de cola que eu saiba que cola, né? Então, eu não sei como é que eu vou fazer. Isso aqui é cimento. E aí, gente, né? Vamos deixar a patinha bem bonitinha, né? Vou deixando ela toda acabada. Eu comprei uma luz verde de jardim, só que ela não é solar, né? Ela tem que fazer a ligação. Essa aqui é tinta, tá? Minha mão tá suja de tinta. E aí, eu vou ver como é que a gente faz aqui, talvez passar pela parede aqui, ó, do chuveiro, ali pelo muro, e ali tem tomada. E aí, aquela de refletor, que reflete assim, gente. Eu quero dar uma ajeitada aqui, fazer algumas coisas. Vocês vão ver, né? Tenho vários planos. E aí, a ideia também, no futuro, é colocar pedrinha, argila expandida aqui. Só que tá bem caro. Um saquinho de pedra daqueles, pequenininho, gente, ele tá... Daquela pedra maior, né? Tá R$10 cada um. Aqui na cidade. Aí eu vi pela Shopee. Vou ver se vai dar certo. Ver em questão de frete, essas coisas, assim, não fica tão caro. Aí a gente vai pintar essa parede também. A ideia era fazer uma parede texturizada, tá? Mas vai ficar bem caro, porque a massa daqui não é massa corrida, é massa acrílica. E massa acrílica é bem cara. Então, por enquanto, vamos só colocar a tinta mesmo, tá? E é isso. Vocês vão vendo, né? São pequenos detalhes que a gente vai mexendo aqui no nosso lar, mas que vai fazendo toda a diferença. Então, quando tiver mais alguma coisinha, mais uma novidade, eu volto e falo com vocês. Voltando, gente, hoje já é outro dia, ó, e a patinha amanheceu assim, tem as ranhuras da massa, mas agora eu vou dar uma lixada bem de leve, só pra alisar mesmo, e aí eu vou pintar, né, ela todinha de branco. Eu não tenho tinta de outras cores, gente, então o que é que eu vou fazer? Eu vou usar esmalte pra pintar o pico dela, o olho, igual eu fiz a outra vez, ó. A gente tem aqui uma caixa cheia, repleta de esmaltes que estão vencidos, e a gente não joga fora, porque a gente acaba usando pra pintar outras coisas, né, a gente não põe na nossa unha, mas a gente usa pra pintar coisas assim, ó. Tem todas as cores, tá vendo, ó? Verde, vermelho, preto. Preto pra pintar o olhinho dela. Gente, muito esmalte que eu comprei. E esmaltes novos, novos, que eu usei pouquíssimas vezes, né? Esmalte é uma coisa complicada. E eu acabo não usando tanto. Esse aqui foi da Copa passada, gente, ó. Não, Copa passada não, gente. Vai fazer 10 anos. 2014, né? Ó, foca. Tá mais do que vencido, né? Mas a gente usa só pra essas coisas, ó. Tem bem mais ali dentro. E aí eu vou aproveitar. Ó, da Ana Hickman. Vou aproveitar e vou ver. É só mesmo pra fazer os detalhes. Vai ser o biquinho e o olho, tá? E as patinhas dela, porque esse aqui, não sei se eu vou pintar, e ela vai ser de esmalte sintético, né, daquele mesmo que eu tava pintando a mesa ontem. Então, vamos lá, né, pro trabalho de lixar, e depois eu pinto. Gente, voltando a gravar aqui pra vocês, tá, já são 4 da tarde, eu vim almoçar agora, mas, ó, enfim. Vou mostrar pra vocês o que foi que eu fiz, tá, eu passei a segunda mão na mesa, e acho que ficou legal. A gente pintou isso aqui, que é um pé de planta, né? Mas a minha mãe coloca a máquina em cima. E aí a gente pintou. E a patinha, gente, eu finalizei. Olha só que coisa linda. Finalizei a pintura, né? Mas falta colocar ainda a parte da grama. E eu vou estar fazendo isso agora. Isso aqui eu pintei de esmalte, de vermelho. Não tinha laranja, né? Então ficou assim, vermelho mesmo. Ali eu vou botar a grama. E fiz o olhinho e passei verniz em cima do esmalte, tá? Eu tenho um verniz em spray, aí eu passei. Aí aqui, ó, a gente fez a bancada, né? Eu deixei o vídeo aí pra vocês de quando a gente começou a fazer. A gente começou a fazer uns 2 meses atrás, eu acho, mais ou menos. E aí a serrinha da Tico-Tico quebrou. Então a gente só comprou agora e a gente fez. Mas não tá finalizada, porque falta colocar ali, ó, uma madeirinha entre eles, assim, pra dar sustentação, né? Porque fica um pouco bamba. Mas aqui vai ser ótimo pra fazer mesa de festinha, quando eu quiser usar uma mesinha fina. Ou também quando eu quiser fazer alguma festa e colocar comidas aqui. Acho que vai dar certo. Só precisa arranjar um lugar pra guardar, gente. Porque ela é bem grande.
Ficou, acho que com 1,5 metros, se eu não me engano, é 1,5 metros. Então, não vou conseguir finalizar ela hoje, né? Porque já é tarde, meu irmão já saiu, ele já tava cansado, né? Que eu explorei ele bastante pra me ajudar a fazer isso aqui. Depois a gente termina. Aqui agora eu vou colar o papel, tá? Em cima que eu falei pra vocês. E aí depois eu venho mostrando, tá? Quando eu colar o papel aqui e a grama na patinha. Então, até daqui a pouquinho. Gente, vim mostrar pra vocês, ó, o resultado final da patinha. Olha só como ficou linda. Deu muito trabalho, mas consegui colocar a grama, né? Porque é toda picadinha pra encaixar aqui nas patinhas dela. Aí coloquei essa rosinha. Essa rosa tá solta, gente. Eu não botei ainda não, tá? Só coloquei assim pra ver. Testei aqui, ó. Dá pra botar aqui, né? Ou dá pra usar aí. Mas eu achei que ficou linda, né? E o projeto jardim vai sair, vai sair. Não vai ser hoje, né? Mas vai sair. Então, patinha Suzy tá reformada. Agora eu vim mostrar pra vocês o resultado final da mesa. Olha só, gente. Ficou perfeita. Gostei muito também, tá? Colei aqui só na parte de cima. E a parte aqui da lateral ficou branquinha, tá? Claro que isso aqui você não pode passar faca, essas coisas, né? Colocar nada quente, porque aí vai estragar. Mas aí, ó, ficou bem legal, gente, o resultado, tá? Então, vou deixar aqui uma foto comparando o antes e o depois, né? Tanto da mesinha quanto da patinha, mas ficou perfeito. Então, pequenas coisinhas que a gente faz com tinta, né? Com um papel desse, contact, consegue renovar as coisas da nossa casa. Então, gostei bastante, né? Esse é o vídeo de hoje, mas tem bem mais coisas aqui pra ajeitar. E assim que eu gravar mais coisas, que a gente começar a fazer, eu mostro pra vocês, tá? Então, se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu like, se inscreve no canal. Beijo grande, tchau!